Ler? Não, não. Por quê? Dá azar. Vai, já li. Deixa eu ler, vai. Não, não é uma piada, não. É. É. Vocês estão muito sentimentais. Tudo certinho? Foi? Tem os namorados? Peraí, vamos dar, bicho. Não, peraí, escuta. É no frescor do momento, senão não tem graça. Deixa eu dar uma olhada. No frescor do momento, senão não tem graça. Vou enterrar. Já era! Tá tudo aí? Tá. O que é isso? Como é que você pode? Cada ano que passa, fica mais bonita. Ah, você fala como se não tivesse uma deusa. Sim, mas eu não tive filho há 6 meses atrás, né? 2 anos. 2 anos? Eu não acredito que o filho de vocês tem 2 anos. Tem 2 anos. Não acredito que você veio. Achei que você não vinha. E é essa agora? É, por que é essa agora? Por que será, né? Não vai a nada. Ah, que bunda é essa, meu? Vem cá, o Gus não vinha com vocês? Não combinou nada? Não. Então? E aí, seu Felipe? Edrica. Você só sei que tá vivo quando dá uma pinta no jornal. Vai se fuder. Vai se fuder você. E aí, Felipe? Que tipo é esse? Meio gótico, meio idade. Você tem espelho, cara? Vai escrever um... Você, meu amor. Vai escrever um suspense? Fala, meu bem, dá um abraço. Não vai entrar, não? Não mostra. Tem que entrar. Parte do processo. Caralho. Tá telando, entra. Bora, Gus. Sai. Não era tão cagona assim.